Sim, sim, sim. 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 Incêndios e guerras, outros tipos de fenómenos. Cada vez é mais importante que nós possamos ter capacitados, preparados, testados os nossos meios, os nossos recursos. Portanto, é fundamental que, neste contexto municipal, nós possamos articular os meios, preparar todos os recursos. Simulamos, João Martins e outro na Fala Magalhães, é quase em simultâneo, e um terceiro no edifício municipal, que é a Biblioteca Municipal. E o que nós quisemos é perceber a prontidão de resposta de todo o sistema de proteção civil e de bombeiros, ao mesmo tempo também perceber como é que os próprios sistemas internos, quer das escolas, quer dos, neste caso da biblioteca, estavam preparados para, sobretudo, salvaguardar o quê? Salvaguardar primeiro as vidas humanas, naturalmente para que todos aqueles que trabalham neste espaço, professores, alunos, auxiliares, alguma coisa, e nas também. Máximo que é a vida humana e, ao mesmo tempo, naturalmente, as condições de infraestrutura e de instalações. Assim, essa avaliação, esse briefing será feito agora a seguir, mas verdadeiramente o que nós não queríamos não era que corresse tudo bem.
que nós queremos é que, sem prévio aviso, perceber exatamente quais são os aspectos que importa perceber, que importa conhecer melhor, que importa resolver. Portanto, estes são exercícios que nos querem aumentar a nossa capacidade de eficácia. Utilizar com os alunos e os professores, porque depois de tantos anos que vivemos de pandemia, não foi possível realizar qualquer tipo de situação deste género. É importante que os alunos que agora estão nesta escola o conheçam, percebam e priorizem aquilo que são os procedimentos e percebam também aquilo que ocorreu bem e o que é preciso melhorar para que numa situação real possam dar a resposta adequada. Exatamente, como devem agir todos os funcionários, professores, alunos, todos nós temos que perceber. Um deles consistia com um incêndio num espaço confinado. Eles têm professoras, um tipo vários material para ser conhecido, duas vítimas. O objetivo seria fazer a extração das vítimas, proceder à extinção do incêndio, depois haver duas alunas que poderiam ser desses processos.